Queridos, graça, paz e prosperidade, sejam da parte de Cristo. Bom dia, boa tarde, bom dia, não, boa tarde. Deus abençoe cada um de vocês. Hoje, confesso aos irmãos que estou assim no bagaço, porque é, fui tomar um remedinho ontem, né, um remedinho para aliviar dores. Meu Deus, me apagou, né, me deu um um me arrebentou. E a gente acorda como? Lesado. Tô desde manhã assim, meio. Flutuando. Pastor, tá na onda, tô na onda. Tô na onda, não sei nem do que. Pastor Ana, de vez em quando se dá uma de médica lá, e tome isso aqui, pra você melhorar. Só Jesus na causa. Deus abençoe cada um de vocês, Joana, Jéssica Silva, Dani Coelho, Lamara Gomes. Deus abençoe Silvana Suzarte, uh, Anônimo, Pai do Senhor, glórias a Deus. Deus abençoe Josilene. Uh, Deus abençoe Valdina, Marilene, Deus abençoe Caroline, é isso? Caroline? É, Mana Cruz, Deus abençoe. A Joana Gomes também, a Silvana a Suzarte a Lívia Moreira, Carolina Barbosa, Priscila Inácio, Andrea Alves, Paz do Senhor, Graça e paz. Max em 2000, Carlos Pessanha, Luana Gomes. Alef Zero, Deus Ângela, Deus abençoe a cada um de vocês, gente. Vamos chegando, deixando o like. Lembrando vocês que hoje às 18 horas eu deixei um fixo aí: se inscreva no JM News, nosso canal de notícias. Às 18 horas tem uma live de 15 minutos. Nós vamos falar de todas as notícias da semana, coisas do STF, coisas da Tina. Vamos falar de questões aí da igreja também. São 15 minutos. Você vai participar. Você vai entrar no chat, vai lá falar o que você entender, ou aquilo que é relevante para você. A gente vai repercutir sua opinião, repercutir também as notícias que vamos ali durante 15 minutos. Live ao vivo às 18 horas. JM News lá em cima, tá? Fixo. É, o link para você se inscrever e participar desse giro de notícias da semana. Vamos falar da notícia, vai ter notícias também é, para o dia de hoje, mais tarde, tá bom? Mas gostaria muito que você participasse conosco. Marco Antônio Vieira, Silvana César, Mari Carvalho, eu vou pedir aqui, cadê o João? Junta tá aí, junta, tá, só que ele está lá no estúdio. Pede o João aí, Zene, para dar um pulinho aqui, ligar a outra câmera aqui para mim. Acho que eu liguei só uma. Vou dar uma olhada aqui na outra. A ah, João já tá aí, já tá vendo, né? Isso. Eu sou, sou gente boa demais. Eu liguei só uma. É meio que João já tá aqui. Eu me me salva aí, meu filho. É só botar o cabinho para mim, por favor. Chegando, a, chegando aí, que a gente. A, a, o podcast dos Adolas, hein? <laughs> Vamos gravar na semana que vem. Não foi possível gravar essa semana. Já chegou o material deles. Tá chegando o microfone também para eles. A gente poder... Fazer esse trabalho com os nossos. Obrigado, João, os nossos adolescentes. Podcast dos Adolos, vai estar no comando aí o João e o Lucas, Lucas e João, B1, B2, né? Deixa eu abrir mais aqui. Essa dupla dinâmica, essa dupla de dois. Vocês abençoadinho de Jesus, deixa eu tirar aqui o corte. Pronto, agora sim, acho que tá legal. Então. Ah. Voltando aqui, mais de tão para vocês, ninguém reclamou, é sinal de que está bom. Então, hoje, às 18 horas, temos JM News, você participa conosco. Nós temos também, também queridos, é... vamos traçar a nossa agenda rápida aqui para a gente ir para a nossa resenha, resenta tá poderosa. Semana toda de resenhas poderosas. A gente deixa o like, assina a notificação. Acima de tudo. Por favor, deixa comentário, muito comentário. É importante para nós eh, os comentários, tá? Você deixa comentários para nós, nos ajuda bastante, ajuda o canal muito quando você dá like e deixa comentário. Amados, vamos rapidamente aqui falar das nossas agendas. Terceiro seminário de teção profética acontecerá aqui no Rio de Janeiro, na Igreja Batista Palavra Viva, conosco aqui, dias 15. 16 e 17 de julho, tá? a inscrição está aí no 2199 210 1828. Você vai falar com a Josiane. Josi, eu quero participar. Como é que eu faço? Eu quero entrar, quero. Ah, não vou poder ir para aí. Você pode comprar o link, participar os... todos os dias com o link privado da sua cidade, da comodidade da sua casa. Não é a mesma coisa, mas você participa. Vamos ter um grupo fechado no Zoom, né para que você possa participar e eu estarei vendo você lá. A gente vai estar juntos. Você vai ver ah, toda a nossa. Toda a nossa programação vai ter tudo bonitinho para você, tá bom? Fique tranquilo, vai ser bênção para a sua vida. Venha participar, é, compre o seu link. E mesmo de longe, você pode participar conosco. Gente, estarei agora na semesta semana daqui a três semanas, duas semanas. Na Igreja do Evangelho Quadrangular, Saco dos Limões, Rua Valdemar Vieira, 613, Seminário Estadual de Batalha Espiritual, o dia todo, tá? Informações daqui pelo telefone, o DDD 48, 998353854. A coordenação é do pastor Paulo Ricardo, querido pastor Paulo Ricardo, um abraço a todos os irmãos do Evangelho Quadrangular, do Saco dos Limões. Então, você pode participar, vai lá, quero te dar um abraço, tirar uma foto com você. E, acima de tudo, vamos estudar a Palavra de Deus. Tempos de batalha, a gente precisa estudar bastante. É, Abertas inscrições para a Escola de Libertadores, estamos aí, as novas gerações, novas gerações de libertadores, infelizmente, novas gerações também de pessoas que estão com problemas espirituais. É importante que você entenda é, e tenha capacitação para essa nova geração, tá? Agora vai ser complicado você expulsar o demônio se assim, só chegar e vou mandar. Não. O Espírito Santo vai ter que atuar em você de uma forma muito sábia e para isso você tem que ter algum conhecimento. O Espírito Santo não inventa, ele potencializa o que você sabe, ele te ajuda a entender. Então, dia 8, 15, 22, 29, a partir da semana que vem, já estamos aqui ao vivo às 20 horas. Tratando desse tema muito rico, as inscrições do 2199-2010.828. Você participa. Escola de guerra, ontem tivemos o segundo módulo. Quem está aí na escola de guerra, hein? Cadê os alunos da escola de guerra módulo 7? O profético na batalha espiritual. O pessoal buga. Ficam desesperados comigo, né? Quando eu falei sobre a armadura de Deus, eu falei, Ih, rapaz, agora esse povo vai bugar, porque ensinaram para eles que é de um jeito, agora vem eu ensino de outro, ô oh, meu pai. Mas foi bênção, tem sido bênção. Eu creio que está sendo um tempo muito precioso para nós, esse tempo de batalha, de estudar sobre batalha espiritual, entender a batalha espiritual como um todo. É muito importante para nós. O uh, que mais tem aqui? Deixa eu ver. Ah, sim. Uh, isso já foi. Amém. Queridos, uh, deixa eu ver quem está aniversariando. Opa, calma, rapaz. Quer quebrar tudo? Tudo bem, a gente quebra, mas não assim. Glórias a Deus. Gente, olha, o que está vendo aqui, né, louvores do bunker tal, mas o que está que acontecendo? A gente está recebendo notificação direta, porque a gente não ganha nada com isso. Deixando bem claro, a gente um, coloca, a gente coloca os, os hinos, mas, infelizmente, a gente não não, não não tem podido que o YouTube bloqueie, dizendo que não pode, direitos autorais, e bloqueia tudo. Então, falei, ah, então não adianta que eu tenho que tomar cuidado para com, é, para com né, o canal. Gente, hoje faz aniversário nossa irmã Lili Castilho, esposa do Tito, faz aniversário hoje, é três do seis, olha que bênção. Deus abençoe Lili, Deus dê graça, saúde, saúde é, paz, harmonia, prosperidade à sua vida e também a sua família, tá bom? Um abraço, querida. É, hoje também, amanhã é aniversário do Antônio, Toninho. Opa, Antônio Toninho, é o nosso jardineiro, Toninho, é o nosso paisagista, ele tá fazendo paisagismo lá na minha casa. Eu adoro planta, ele tá cheio de planta ó, Ontem mesmo eu levou uma opção de planta lá para casa. Vasos bonitos, coisas bem bonitas, bem de bom gosto. Na hora que eu puder eu vou filmar e mostrar para vocês. Antônio é fera. É, e no canal nós temos aniversário amanhã da Caroline Cunha e o Jefferson Boeira, olha aí, amanhã fazem aniversário a Caroline Cunha e o Jefferson Boeira, Deus abençoe. No domingo a Stephanie da Paixão, que é também aqui do canal. De domingo é do canal? Ah, do canal. A Stephanie da Paixão. Gente, há mais alguém fazendo aniversário hoje aí? Tem gente fazendo aniversário por hoje? Tem aí? Se acusem aí, se acusem por favor. Amém. Deus abençoe a cada um de vocês que está fazendo aniversário hoje, que está comemorando mais um dia de Niver, de Niver. Deus abençoe a cada um de vocês, gente. É, vocês que têm pedido, ah, pastor, poxa, é, posta para gente aí. É, é, deixa eu ver, tá aqui. Ó, eu esqueci de puxar. Eu botei para um, não puxei para outro oh, Jesus começou. Apatralhado, né? Amados, muitos têm pedido para participar, é, ajudando, dando oferta, aquela coisa toda. A gente não fica aqui pedindo isso, mas é claro, se você doar, puder doar, a gente agradece. Até porque temos, além de gastos que temos aqui, também ajudamos muitas pessoas, é claro, sem nenhum tipo de. Não há por que ficar falando todo dia disso, ficar mostrando toda hora. A gente às vezes presta contas porque é importante prestar contas. Mas você que quer ofertar e não sabe muito, ah, não sei como é que eu faço. Alguns mandaram mensagem dizendo assim: Poxa, não estou conseguindo. Gente, abra o aplicativo do banco, selecione ler um QR Code lá no Pix, aponte a câmera para o código aqui nessa tela. Você pode printar essa tela. Preencha o valor que você desejar, o que você o que Deus colocar no seu coração. Você vai lá, pum, tem a chave principal. Se você não conseguir no QR Code, está ali, ó, CNPJ. Você manda, vai aparecer, palavra, viu, produções, ponto. Aí você vai e faz o seu pix, aquilo que Deus colocar no seu coração, aquilo que você achar que deve colocar. É o que nós estamos apresentando a você, tá bom? Depois, no final, a gente... Faz de novo, só que estou querendo explicar para vocês como é que faz, porque muitos ficaram sem saber. O pessoal quer é, é, mais antigo, né? O mais antigo é complicado. A tecnologia vai pegando. Eu, quando peguei computador, tá com 28 para 30 anos, ou seja, estava no Windows alguma coisa lá da vida, e mesmo assim, ainda hoje, como usuário avançado, de vez quando dá umas bugadas na minha cabeça, algumas coisinhas também. Confesso a vocês que tem coisa que me pega pela, pela tangente tá bom, então é assim que nós vamos fazer Deus abençoe Sara Nobre, Giovana Alessandra Estela Machado Deus abençoe hum, Débora Horácio Marlene, Ligia Melo Jefferson Boeira, 34 anos, tá novo pelo amor de Deus, reclamando de 34 Elisângela Cirino Carolina Almeida Nádia Camargo, Ivanete, Rosilene Mari Carvalho, Camila Pociato, João, dá um pulinho aqui de novo para mim, filho, para abrir um pouquinho a a, a câmera um aqui a 4k tá que tá bem fechadinha Deus abençoe cada um de vocês gente vamos para nossa resenha vamos terminar o que nós começamos durante uh, essa semana viemos falando de estivemos falando de uh, de batalha espiritual mas principalmente de quebras perdão deixa eu colocar aqui na ordem de quebras né e agora é tempo da gente entrar na oração. O pessoal, pô, o pastor tá enrolando. Abre essa daqui para mim, filho, essa daqui, ó. Abre só no anel aí para mim. Isso, abre um pouquinho, lá pra mim. pode abrir. Deixa eu ver. Aí, tá bom. Agora abre essa daqui também. Isso. Pode virar para você, só abre um pouco mais. Então, o que tá acontecendo? A gente precisa entender o que está acontecendo. E ontem nós fechamos o nosso slide aqui, justamente. É... Só tiro o menu, tá bom. Deixa eu Isso. Show. Obrigado, João. Então nós pegamos e falamos sobre o que Cristo fez por nós. Ele nos tirou da potestade das trevas e nos transportou para o reino do Filho e do Seu Amor. E hoje nós vamos tratar uh, da oração para quebrar heranças e decretos espirituais. Finalmente, hein, pastor? Poxa, enrolou pra caramba, enrolei não, queridos. Olha, uma das coisas que eu tenho mais é, uma das coisas que eu tenho mais assim, temor é mexer com o mundo espiritual. É ir no reino de Deus. É, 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 eu não posso levar você no tribunal de Deus e deixar você lá sozinho, dizer assim, ó, ah, toma aí, agora se vira com Deus aí e vê o que você vai fazer. Isso não existe. Não existe mesmo. Então é importante que você entenda de forma correta como nós trabalhamos no tribunal de Deus, como você vai adquirir. Não é simplesmente eu vou orar e vou exigir, não. Alguns passos. Por que, que eu falei três dias de graça? Por que, que eu estou batendo na questão da graça? Por que, que eu estou batendo sobre a questão da batalha espiritual? Porque, na verdade, eu preciso que vocês entendam que ir ao tribunal de Deus e reclamar é fácil porque nós temos agora o sangue de Jesus, nós temos a água da palavra, nós temos o nome de Jesus e o, e, e o tabernáculo foi aberto, né? Chegamos nos de pousadia, pelo novo, vivo o caminho, então é, não é difícil ir ao tribunal de Deus, difícil é você manter sua vida porque depois que você provoca, preste atenção existe uma coisa na justiça que é provocar a justiça, provocar o tribunal, provocar o juiz provocar a comarca, provocar a instância provocar, o que é provocar? É você entrar com um pedido, você Pedir, né? tem advogados aqui, o Clareston e a Cirino aqui são advogados, é você pedir, é você é você impetrar uma ação, é você é, pedir para que a justiça olhe por você através de, um, de uma causa, você vai, olha, julga a minha causa. Quero que a minha causa seja julgada. Qual é a tua causa? Ah, eu pleiteio indenização disso, disso. Eu fui mandado embora sem justa causa. Eu fui perseguido. Eu fui vilipendiado. Eu estou sofrendo perseguição nas redes sociais. Ou seja, você entra na justiça e provoca a justiça para que a justiça olhe para o seu caso e veja se haja mérito é, para te dar aquilo que você está pleiteando. Funciona assim. Tem que saber. O juiz vai ver se há mérito. O próprio advogado, quando pega a sua causa, ele pode já te ajudar e dizer olha, isso aqui eu acho meio complicado. Você... Cuidado, você o juiz pode achar que é mero aborrecimento. Então, se ele falar que é mero aborrecimento, você nem tenta, você vai perder dinheiro, tem as custas do processo. Então, é melhor você não entrar com esse tipo de, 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 de ação. Ok? Então, o é, mundo espiritual é muito próximo disso. O mundo espiritual é muito, muito próximo disso mesmo. Talvez a gente não tenha noção, mas é, é, é quando você precisa compreender... É isso aí, eu tô sendo aqui e pedir sair pelo juiz da lei. Então, uh, obrigado, o, o Elisângela. Então, é interessante que você entenda que no mundo espiritual é a mesma coisa. Você vai chegar, Deus, eu quero restituir, eu quero de volta. Aqui. Ok, mas olha só: você, para entrar com, com essa oração, para você buscar isso em oração, para você pleitear esse oração, e não entenda que Satanás vai ficar de ai, perdi! Ai, perdi, que pena. Ele acordou, ela acordou. Ah, e agora ela quer, ele quer os direitos. Eu perdi demônios, entreguem tudo. Não, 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 não. Ele vai usar todas as suas forças, inteligência, artimanha, todas as legalidades. Gente, olha só. Se você vai lutar contra alguém poderoso, se você vai pleitear na justiça algo com alguém que tem muito dinheiro, que tem dinheiro para contratar escritório, não é um advogado não. Tem gente que tem tanto dinheiro que ele contrata um escritório. Quando eu falo o escritório, eu, eu sou fã de suits. Netflix tem Suits. Eu assisti todas as todas as uh, a, a série, né, Já de anos que eu assisto Suits. É uma série que não tem baixaria de sexualidade, não tem homossexual, não tem. É um filme que fala sobre advogados, sobre a justiça americana que é um pouco diferente da brasileira. E ali eu aprendi muito. A gente aprende muito, sabe? E quando você vai lutar com grandes corporações, cara, não pensa que você está Processando o Joãozinho da, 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 da esquina, não. Você não está processando o mercadinho da esquina. Quando você entra num processo contra uma Petrobras, uma Vale do Rio Doce, cara, é um escritório completo de advocacia. Você acha que o nosso presidente, nosso não, o presidente do Senado, é, tá protegido pelo STF, cheio de cheio de, cheio de cheio de casca podre. Você acha que é, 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 não, não recebe nenhum pedido de impeachment contra os ministros? Por quê? Porque ele tem um escritório de advocacia e está advogando justamente lá para o pessoal da, da Vale naquele processo lá de Brumadinho, eu acho um daqueles processos lá. E o Djustofe é amigo deles. Eles têm escritório, Gilmar Mendes tem escritório, ou seja essa galera, sabe? O negócio é feio, gente. Sabe, a coisa a coisa não é fácil, não. Então a gente tem que tomar muito cuidado. Quando você entra no mundo espiritual, você pode ter ganho de causa, mas você tem que estar preparado. Eu não estou botando medo em você. É, você tem que estar preparado para entender que haverá uh, contra-ataque, retaliação. O pessoal adora a palavra retaliação. Retaliação. Não, haverá o quê? Na verdade, a defesa. Ué, você acha que você. Satanás ele tomou território na sua família, tomou território na sua vida, tomou território de gerações. Então agora ele se acha no direito de manter, é, o, é a suzerania dele, as, as capitanias hereditárias dele. Então você vai ter que partir para um, uma situação que é muito mais do que vontade. Eu tenho a tua fim, Jesus me devolve, vou cantar um hino para ele devolver. Não, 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 não. Você vai ter que ir ao mundo espiritual embasado. Então eu não quero levar você ao mundo espiritual simplesmente para você fazer e está pronto, não. Então nós vamos embasados. Como é que nós vamos embasados na palavra? Vamos lá. Por isso ouvindo eu também que há entre vós um, que entre vós, há no Senhor Jesus, o vosso amor para com todos os santos, não cesse dar graça a Deus por vós, lembrando-nos nas minhas orações por vós. Para que o Deus do nosso Senhor Jesus Cristo, o Pai da glória, vos dê em seu conhecimento, Espírito, sabedoria e revelação, tendo iluminado os olhos do vosso entendimento para que saibais qual seja a esperança da sua vocação. E quais as riquezas da glória e da sua herança nos santos? E qual a sobre -excelente grandeza do seu poder sobre nós, os que cremos, segundo a operação da força do seu poder? Que manifestou em Cristo, ressuscitando dentre os mortos e pondo a sua direita nos céus, acima de todo o principado e poder e potestade e domínio de todo o nome que se nomeia, não só neste século, mas também no vindouro, e sujeitou todas as coisas aos seus pés, sobre todas as coisas o constituiu como cabeça da igreja. Qual é o seu corpo, a plenitude de que cumpre tudo em todos? A primeira coisa que você tem que ter em base, você é a igreja, e se você é a igreja, você está está de uma autoridade que Cristo conquistou. E ele está sentado num trono de autoridade, acima de Satanás, acima de tudo principado, potestade. Só que, entenda, Cristo é aquele que te deu ou te dimensionou a coerência dele da parte de Deus. Ao mesmo tempo que Cristo é soberano, ele também é aquele que faz o papel de mediador é, entre você e Deus. Satanás também é, só que Satanás funciona como um promotor, um acusador. Ele te acusa não porque ele tem algo contra você, ele te acusa porque ele quer o que é seu. Desde o início, desde Adão e Eva, Satanás veio para roubar, matar e destruir, não fazendo analogia do bom pastor, mas utilizando as palavras, né? Ele veio para roubar, matar e destruir é o pai da mentira, e veio tirar do homem aquilo que Deus deu ao homem, porque ele entende que aquilo ali é dele, não deveria ter sido tirado dele para dar ao homem. Ok, aí é outro papo, outro, outra história, outro, outra, outra aula, outro curso. Mas entendamos que quando. Satanás te acusa, ele não te acusa só porque ele tem algo pessoal contra você ele te acusa por uma proteção daquilo que ele entende que é dele, ele conquistou aquilo por legalidade, imoralmente injustamente, não importa ele conquistou, é o espólio dele aquilo que você deveria ser é o espólio dele, aquilo que ele conquistou da sua família é o espólio dele aquilo que ele ele, ele tem é o espólio dele, e agora você está reclamando que você quer de volta o espólio, aquilo que ele espolhou da sua família do teu, do teu pentavô tetravô, avô bisavô, bis -avô, avô, pai e até você ou mãe vai embora da, da, as, avós ou as matriarcas ou os patriarcas? Então o que acontece? Tudo, gente, tudo. Gente, olha só. Satanás precisa é de dinheiro? Não, ele tira teu dinheiro para te provocar problem problemas, para fazer você uma pessoa fragil fragilizada emocionalmente. É, Satanás Quer namorar com alguém na tua casa? Não, gente. Nada que é humano. Olha só, Satanás não tem sentimentos humanos, ele é um, ele é um ente espiritual. A gente tem que amadurecer. Eu, eu, eu fico, vou ser sério, eu fico muito triste quando eu vejo que a igreja não tem compreensão. E eu pergunto: que igreja é essa? Que igreja é essa que não sabe o mínimo, o beabá de batalha espiritual, o mínimo de tribunal de Deus, o mínimo das coisas de Deus? E às vezes eu me pergunto: o que, é que a igreja sabe? Do que a igreja entende? Qual é o entendimento que a igreja tem, sabe, desse universo espiritual de Deus? É complicado você. Você você vai vai, vai, vai na Marvel ver filmes do Marvel, da Marvel, Doutor Estranho, Homem-Aranha, aí você fala assim: caramba, os caras sabem, o Thor, eles sabem muito mais de mundo espiritual do que a igreja. Eles sabem muito mais sobre o mundo espiritual do que nós. Aí você chega aqui, um canal desse que ensina isso, que não ensina em lugar nenhum, você tem 3 mil visualizações, 4 mil visualizações. Eu você ser sincero, às vezes me vontade é de jogar toalha. Não faço isso por amor de vocês, por amor de muitos que precisam disso, eu sei que muitos têm crescido, mas você sabe, é complicado você falar assim, Jesus, para onde a igreja vai se ela não sabe o mínimo básico? Então a gente vai. Permeando isso, e na verdade por um propósito, não mais por nenhum tipo de outra coisa, nem vaidade, nem, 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 nem van recompensa, vem mesmo por, porque gosta do amor, tem o amor de Deus sobre nós, gosta do, do, do tema, gosta da situação, mas, sinceramente, às vezes é muito complicado. Mas vamos lá. Olha bem o que Paulo está escrevendo para os Efésios. Agora ele vai dar continuidade em outro texto. E vos vivificou, estando vós mortos em ofensas e pecados, que no outro tempo andaste segundo o curso deste mundo. Segundo o príncipe das potestades do ar, do espírito que agora opera nos filhos da desobediência, entre os quais todos nós também antes andávamos nos desejos da nossa carne, fazendo a vontade da carne e dos pensamentos. E éramos por natureza filhos da ira, como os outros também. Mas Deus, que é riquíssimo em misericórdia, pelo seu muito amor com que nos amou, estando nós ainda mortos em nossas ofensas, nos vivificou justamente com. Cristo, pela graça sois salvos. E nos ressuscitou juntamente com Ele, nos fez assentar nos lugares celestiais em Cristo para mostrar nos séculos vindouros as abundantes riquezas da sua graça, pela benignidade para conosco em Cristo Jesus. Efésios 2,1,7. Um está precedendo ao outro, né? Um, um versículo precede, o outro prossegue. Vamos entender o que, que Paulo está explicando para nós aqui. Primeiro, Paulo está explicando assim: ó, você estando em Cristo, você é cordeiro com Ele. Tudo que Cristo tem lhe pertence. Então, se tudo que Cristo tem lhe pertence, por que, que eu não tenho tudo que eu preciso, ou tudo que eu deveria ter, ou tudo que eu quero? Por dois motivos possíveis. Motivo um, é, você ainda não reclamou, não, não, não utilizou sua chave, não utilizou. A sua senha, não utilizou o seu direito, não foi buscar o seu direito. Satanás está feliz porque você não buscou o seu direito. Segundo, você buscou seu direito e não conseguiu nada. Por quê? A premissa do texto é que você tem que estar em Cristo. Você precisa ter a convicção de que você e Cristo são um. Você está no trono com Ele. Porque se você não estiver no trono com Ele, não adianta você reclamar aquilo que você ainda não é. O seu direito está consignado à sua posição. O seu direito não está consignado ao que Cristo conquistou. O seu direito está consignado ao que você é em Cristo, que conquistou. Cristo conquistou. Se você está em Cristo, você conquistou com Ele. Cristo conquistou. Se você não está em Cristo, você não conquistou com Ele. E assim, se alguém está em Cristo, nova criatura é. As coisas velhas se passaram e eis que tudo novo se fez. As pessoas querem é, pegar coisas no mundo espiritual sem estar em Cristo. O que nos dá acesso. Ao mundo espiritual é o novo e vive o caminho, o véu, a carne e o sangue de Jesus. Se você não, não, não chega com ousadia pelo véu, pela carne pelo sangue, porque tem medo, porque sabe que sua consciência lhe acusa de pecados, então não entende. Ok? Seria uma irresponsabilidade, como muitos já fizeram, mandar as pessoas ir no mundo espiritual e catar o que é delas. Não é assim. Não funciona assim. Tá bom? Então vamos lá mais texto bíblico. Vamos para a Bíblia sepultados com ele no batismo e nele também ressuscitaste pela fé no poder de Deus que o ressuscitou dentre os mortos e quando vós estavais mortos no pecado na incircuncisão da vossa carne vos vivificou justamente com ele, juntamente com ele perdoando-vos todas as vossas ofensas havendo riscado a cédula que era contrária a nós nas suas ordenanças a qual também de alguma maneira nos era contrária e atirou no meio de nós Gravando-a na cruz e despojando os principados e potestades, os expôs publicamente e deles triunfou a si mesmo. Colossenses 2, de 12 a 15. O que esse texto quer dizer? Paulo está dizendo que em outro tempo nós éramos inimigos de Deus, nós éramos afastados nas trevas e que Cristo nos salvou. Sepultados com ele num batismo, não batismo de água, Paulo aqui está falando de outro batismo, batismo da morte, o batismo de ir e voltar, nele também ressuscitamos pela fé no poder de Deus que o ressuscitou dentre os mortos. Aí Paulo diz assim: por causa disso, todo escrito de dívida que era contrário a nós, ele encravou na cruz. Que lindo, que maravilha. Mas vamos lá. Digo, pois, que todo o tempo que herdeira menina, em nada difere do servo, ainda que seja senhor de tudo, mas está debaixo de tutores e curadores, até o tempo determinado pelo Pai. Assim também nós, quando éramos meninos, estávamos reduzidos à servidão debaixo dos primeiros rudimentos do mundo. Mas vindo à plenitude dos tempos, Deus enviou seu filho nascido da mulher, nascido sob a lei, para remir os que estavam debaixo da lei, a fim de recebermos a adoção dos filhos. E porque sois filhos, Deus enviou vosso, vossos corações, o espírito do seu filho que clama. Aba, pai, assim que já não és mais servo, mas filho, se és filho, és também herdeiro de Deus por Cristo. Mas quando não conhecias a Deus, servis ao que por natureza não são Deus. Mas agora, conhecendo Deus, ou antes sendo conhecidos por Deus, como tornais outra vez esses rudimentos fracos e pobres aos quais de novo quereis servir? Rapaz, Paulo escreve aos gálatas, está dando uma bronca. A, a carta de gálatas é bronca, é o tempo todo bronca. A carta de gálatas é repreensão. Tanto que quando chegar no capítulo 5 eu falar das obras da carne. Presta atenção, Paulo está dizendo assim: ó, vocês, enquanto são meninos, são duas situações que o Paulo fala aqui, ó. Enquanto vocês são meninos, vocês são servos. Por quê? O menino, apesar de ser herdeiro, ele não tem juízo, ele não tem capacidade, ele não tem condições jurídicas de comandar a herança do pai. Então, um menino, ele é equivalente a um escravo. Você é menino na fé? Se você é menino na fé, se você é menina na fé, você é filho, mas o seu a sua capacidade de gerenciar o que é de Deus é igual a do ímpio, que é escravo do pecado. Pegou? O menino é filho do Senhor. Isso aí há uma diferença grande. Mas em termos de poderio, ele tem o mesmo poderio do escravo, do servo ou seja, nenhum, ele precisa ser tutoriado, ele não pode mandar em nada, tá cheio de menino por isso que eu digo, né? por isso que eu tenho muita responsabilidade de não dizer para você, vá lá e busca o que é teu se você é menino, não busque nada do que é seu porque você não tem condições de, de responsáveis para cuidar da herança você acha que a herança de Cristo é o quê É o show do milhão? Você está achando que o que Cristo tem é pouca coisa? Gente, a última carta é para Laodiceia, nossa geração, creio eu na minha interpretação. Ele disse assim: ao que vencer, darei a sentar-se comigo no meu trono, assim como venci e entrei no trono do meu pai. Você acha que sentar no trono de Cristo é qualquer coisa? Você acha que estar assentado com Cristo, com Ele na região celestial, é o que é sentar no trono do Papa, do Presidente da República? Não há poder na Terra que se compare ao poder de Cristo. Não há autoridade na Terra que possa se comparar. A gente é algo muito grandioso e a Igreja não conhece, não sabe disso. Por isso que eu temo ensinar certas coisas. Por isso que eu digo para vocês que por mim eu e começava tudo de novo e começava a partir do mundo espiritual, não a partir do reino no, no reino é, natural. Porque, infelizmente, a gente quer uma coisa que a gente não tem poder, não tem capacidade de gerenciar. Por muito menos tem pastor metendo os pés pelas mãos, adulterando, roubando mentindo. Por muito menos o crente tá, tá, fica em casa até hoje. Por muito menos tem gente que sai da igreja. Tem muito menos. Complicado. Vamos entender uma coisa aqui. Quando Paulo diz assim, quando você era menino, ou como somos meninos, nós somos como os escravos, ou como os servos. Não há não é diferente do servo, mas está debaixo de tutores e curadores até o tempo determinado pelo pai. Olha só, enquanto você, enquanto eu, enquanto nós formos meninos, vamos ficar debaixo de tutoria de pastores, tutoria. Gente, ai, vou explicar Efésios 4,11, como eu expliquei ontem. A uns pelo Espírito. Profeta, é, apóstolos, profetas, evangelistas, pastores e mestres. Olha como é que o texto é profundo. Por que que ele fez isso? Até que cheguemos à unidade perfeita em Cristo Jesus, à maturidade da varonilidade. O que que ele tá falando de varonilidade significa? É varão, significa homem, homem feito, homem maduro, né? Aí ele fala assim, ó, querendo o aperfeiçoamento dos santos, verso 12. Para a obra do ministério, para a edificação do corpo, para construir o corpo de Cristo, até que cheguemos à unidade da fé e ao conhecimento do Filho de Deus, homem perfeito, à medida da estatura completa, para que não sejamos mais meninos inconstantes verso 14 levados em roda por todo o vento de doutrina, pelo engano de homens que com astúcia engana fraudulosamente antes, seguindo em amor, cresçamos em tudo naquele que é a cabeça Cristo, presta atenção, é o mesmo autor de um texto, é o autor do outro o de Gálatas, de Efésios e Colossenses é o mesmo Paulo ele usa de novo, como meninos sabe por que temos apóstolos profetas apóstolos, profetas, evangelistas, pastores mestres, porque não chegamos ainda à estatura de varonilidade perfeita no dia em que chegarmos à, à, à estatura de varonilidade perfeita ninguém dirá ao seu irmão Senta aqui que eu vou te ensinar, porque o mesmo espírito que está em mim está em você. Eu não deveria estar te ensinando nada, era para você já saber o que eu sei. E não era para eu estar aprendendo nada com ninguém, era para eu saber o que outros acima de mim sabem. O problema é que, como nós não chegamos à estatura de valoridade perfeita, estamos sob tutores estamos sob tutores de apóstolos, a tutoria de profetas, tutorias de evangelista, tutoria de pastores, de mestres, porque eles têm que edificar o corpo para que você e eu cheguemos a uma varonilidade, ou seja, a maturidade. Não sejamos mais meninos levados por vento de doutrina. Não sendo levado por vento de doutrina, eu estou maduro. tanto maduro, ninguém vai dizer, venha, senta aqui, aprenda comigo, porque o mesmo Espírito que está em mim, está em você, ele está ensinando tudo a todos de forma natural e normal. E aí eu posso me assentar com Cristo nas regiões celestes, porque agora eu tenho maturidade para reter o poder que ele tem nas mãos. Pegaram? Está no texto, não inventei nada. Até que cheguemos. Eles existem. O mestre, o pastor, o evangelista, o profeta, o apóstolo, eles existem. Até que. Até que. Eu não quero ser pastoreado por ninguém, então seja maduro. Se você é maduro, você não precisa ser pastoreado por ninguém. Mas você não é maduro, então vai ter que ficar debaixo da tutoria do pastor. Eu não aceito esse negócio de igreja. Você não é maduro, vai ficar debaixo de tutoria de profeta, de bispo, de apóstolo. Até que cheguemos à varonilidade perfeita, até que cheguemos, até que cheguemos, vamos ter que ficar debaixo de tutores. Os tutores que são os apóstolos, os profetas, os evangelistas, os pastores, os mestres, vocês estão entendendo, está na Bíblia, está ali. Ó. Assim, já que não somos mais servos, mais filhos, se és filho, és também herdeiro de Deus e Cristo. Mas quando não conheceis a Deus, servis aos que, naturezas não são de Deus. Mas agora, conhecendo a Deus, ou antes, sendo conhecidos por Deus, como tornais outra vez o rudimento fraco e pobre, aos quais de novo querem servir? Ou seja, o crente ele anda em ânimo dobre. Um dia ele quer a graça, um dia ele quer viver pela lei. Um dia ele quer dizimar a sua vida, outro dia ele fica preocupado com os envelopes Power Rangers. Um dia ele sente a presença de Deus lavando louça, no outro dia ele quer subir um monte de 10 dias. Até que cheguemos à estatura, até que cheguemos à varonilidade perfeita, até que cheguemos a um nível de consciência, de maturidade, vocês terão que ser tutoriados por tutores. Então vocês são filhos do rei, mas não têm a capacidade. Vocês se funcionam como os servos. Compreenderam aí, gente? Ok? Como então, agora, parte 1. Um, entendi quem eu sou. Zé Ruela. Zé Ruela, crente. Acha que é muito, mas não é nada. Acha que sabe tudo, mas não sabe nada. Acha que pode tudo, mas não pode nada. Acha que tem o direito de chegar no mundo espiritual, e meter a mão na cara do diabo e vai levar. Vai, vai até levar, mas depois se prepara. Não reclama da vida, não. Então vamos lá, vamos entender aqui, biblicamente. Primeira coisa que eu tenho que fazer, se eu quero, ó, tá disposto? Pastor, eu quero. Eu vou no mundo espiritual, vou catar o que é meu. Eu quero. Então tá bom, vamos lá. Então deixa eu te preparar primeiro. Primeira coisa que você tem que entender, consciência limpa. Porque se o sangue dos touros e bodes e cinza de manovilha espargida sobre os imundos os santifica, quanto mais a purificação da carne. Quanto mais o sangue de Cristo que pelo Espírito Eterno se ofereceu a si, mesmo imaculado a Deus, purificará as vossas consciências das obras mortas para servir ao Deus vivo. Hebreus 9, 13 e 14. E tendo um grande sacerdote sobre a casa de Deus, cheguemos-nos com o um verdadeiro coração, com, interesse, com inteira certeza de fé. Tendo os corações purificados da má consciência e o corpo lavado da água limpa, retenhamos firme a confissão da nossa esperança porque fiel é o que prometeu. Hebreus 10, 21 e 3. O que esses dois textos do autor aos hebreus nos diz? Primeiro, e você é, está purificado, foi purificado no primeiro momento pelo sangue, pelo sangue de Jesus, que é superior ao, ao, ao sangue de touros ou bodes, e a é cinza da novilha, do novilho. Então, primeiro, o sangue de Jesus é muito poderoso, está sobre você, ele, ele é a marca, é a sua marca, a sua chancela é o sangue, você só entra no céu porque você tem o sangue de Jesus que te purificou de todo o pecado, porém, a má consciência, ela é liberada pela água do Espírito, pela palavra, quem santifica não é o sangue, o sangue de Jesus sobre mim já foi, já veio, encerrou. Água, água, água purificadora. A palavra de Deus sob a tutela do Espírito na sua vida é a água que te purifica, é a água limpa. Aí você vai ver em Hebreus 10, 21, e fala assim: ah, é, cheguemos com o verdadeiro coração, em inteira certeza de fé, tendo os corações purificados da má consciência, e o corpo lavado com água limpa, retenhamos. O, que, que, Paulo, o, o que, que o autor está querendo dizer com isso aqui? Olha só, não vá ao mundo espiritual com a consciência pesada pastor, eu matei, 1 João capítulo 1, verso 9, se confessarmos os nossos pecados, ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados nos purificar de toda injustiça, que se dissermos que não temos pecado, tornamos-nos mentirosos e a sua palavra não está em nós, vamos entender o que está acontecendo aqui, você pecou, vai pagar, Deus te perdoa, mas as consequências você vai ter que colher, veja Davi, o caso de Betseba. Ok, você pecou, está pagando pela a, a sua atitude ruim, péssima, e pediu perdão a Deus e se sentiu perdoado. Então a sua consciência está. Limpa, gente. Like, deixa like, por favor. Bastante like, tá? Ajuda o canal e deixa muito, muito comentário. Então você se sente perdoado. Quando eu me sinto perdoado, apesar de saber do meu pecado, me envergonho dele. Eu, gente, que coisa horrível! Por que que eu fiz aquilo? Que vergonha de mim mesmo ter feito aquilo. Jesus, eu roubei, eu menti, eu adulterei. Deus, eu, eu dei um tiro. Deus, eu eu, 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 eu cooperei para algo ruim. Meu Deus, eu, eu, eu dei mau testemunho. Eu acusei, eu... seja lá o que for, isso não pode te acusar depois que você foi perdoado. E se você não foi perdoado, vai te acusar. Então. Em, em suma, em tese e em verdade. Não vá ao mundo espiritual se você tem acusações na sua mente. Se você não resolveu coisas no seu coração, na sua na sua, na sua percepção psiquê, não vá ao mundo espiritual, porque Satanás vai perceber isso. E quando você começar a estiver pleiteando os seus direitos no mundo espiritual, entenda que no mundo espiritual não há passado, nem presente, nem futuro. Quer dizer, não há passado e nem futuro. Só há presente. Quando você vai falar do seu avô no mundo espiritual, é presente. Quando você vai falar do seu tetravô no mundo espiritual é presente. Tudo que você vai falar no mundo espiritual é presente. Se você for se referir ao futuro, é presente. Quando você lê Apocalipse, você vê isso. Então vamos lá. Então, André, enquanto você não purificar sua mente, olha só: quem purifica a mente não é o sangue, é a palavra, é a água. Quem purifica a mente é a palavra. Quem purifica a nossa psique é a palavra. Olha bem, e o corpo lavado com água limpa, purificará a vossa consciência das obras mortas. A água, a palavra, como purificará o o seu caminho, guardando a lei do Senhor. Eu escondi a tua palavra no meu coração para não pecar contra ti. Como é que eu evito? Como é que eu faço? Por isso que eu falei ontem que a espada é uma arma de defesa. Se você estudar esgrima, você vai aprender tanto a esgrima medieval, a esgrima da sarracena, a esgrima... A esgrima francesa, ah, você vai ter muito mais eh, eh, eventos na espada de defesa do que de ataque. Ok? O ataque ele tem duas coisas: a impulsão e o corte. Ataque só serve para isso. Agora a defesa você pode se defender de várias formas. Então a espada, a palavra, ela te defende mais do que ataca. Preste atenção numa coisa. Preste atenção. Se você se sente acusado mesmo depois de ter pedido perdão, é porque a sua consciência está te acusando. Ela precisa ser limpa, porque Jesus já te perdoou. Deus já te perdoou, mas você não se sente perdoado. Então você precisa estar com a consciência limpa. A palavra tem que fazer é feito na tua vida. Por isso que eu digo, que, por que, que as pessoas na igreja não estão purificadas? Porque, na verdade, a igreja tem pouca palavra. Hoje em dia a palavra é pouco ensinada na igreja. O YouTube está lotado de gente que só quer entretenimento. Mas o que purifica é a palavra, o que limpa é a palavra, o que santifica é a palavra, o que faz de você alguém mais forte é a palavra. O que, o que te dá o capacete da salvação é pela palavra, a, a sua autoridade espiritual ela é emblemática na palavra. O que sai da boca de Deus, a sua espada afiada é a palavra. O que faz Faz você ser forte é a palavra, o que aproxima você de Deus é a palavra, o que faz você ter a certeza de chamar de Deus aba, pai, papaizinho, é a palavra, ela testifica, ela dá testemunho de você no céu, só a palavra, e fica difícil se você não usa a palavra, não lê a palavra, não conhece a palavra, você vai ficar com a consciência contaminada, ainda que Deus tenha te perdoado, ainda que você tenha pagado na justiça, ainda que você tenha sido preso, ainda que tudo que você fez, você pagou as consequências, mas lá no fundo você está com a sua consciência pesada, porque a palavra não não está te limpando porque você não usa a água da palavra. E aí você vai para o mundo espiritual, Satanás sente o cheiro disso. Hum, mente acusatória, deixa comigo. Deixa ele comigo. O que acontece? Então você tem que ter consciência limpa. E aí? Para você fazer o uso correto da palavra. Quem é o que vence o mundo, senão aquele que crê que Jesus é o Filho de Deus? Este é aquele que veio por água e sangue, isto é, Jesus Cristo, não só por água, mas por água e por sangue. E o Espírito é o que testifica, porque o Espírito é a verdade. Porque três são os que testificam no céu: o Pai, a Palavra e o Espírito Santo. E estes três são um. Os três são os que testificam na terra. O Espírito e a água e o sangue. Estes três concordam num. Se recebemos o testemunho dos homens, o testemunho de Deus é maior, porque o testemunho de Deus é este, que seu filho testificou. Presta atenção, que coisa linda. Se vós estiverdes de mim, e minhas palavras estiverem em vós, pedireis tudo o que quiserdes e vos será feito. Nisto é glorificado meu Pai, que eles... Que deis muito fruto e assim sereis meus discípulos. Como o Pai me amou, também vos amei. A vós, permanecei no meu amor. Se guardares os meus mandamentos, permanecereis no meu amor. O mesmo modo que eu tenho guardado os mandamentos do meu Pai, permaneça no seu amor. Gente, palavra. O mundo espiritual é legalista. O mundo espiritual vai fazer uso da lei. E você precisa da lei. Você tem que dominar a lei na sua cabeça, na sua boca e no seu coração. Satanás vai usar de lei, como foi no deserto com Jesus. E você vai precisar usar a palavra. Você está entendendo isso? Se você não tiver na palavra, não tente. Você vai ter que usar o, o, de forma correta a palavra de Deus. Você vai ter que usar corretamente, porque quando você entrar no tribunal de Deus, você vai ter que entrar com ousadia, você vai ter que entrar uh, com, com, com a certeza de que a sua consciência está limpa e você nem vai mais se preocupar com sua consciência, que ela acabou de ser limpa pela palavra. E agora você vai usar essa mesma palavra que te limpou para ter autoridade em Cristo. Yeah. <laughs> Porque também Cristo padeceu uma vez pelos pecados, o justo pelos injustos, para levar-nos a Deus, mortificado, na verdade, na carne, mas vivificado pelo Espírito, no qual também foi e pregou os Espíritos em prisão, os quais, no outro tempo, foram rebeldes, quanto a longanimidade de Deus esperava nos dias de Noé, quando se preparava a arca, no qual poucos, isto é, oito, almas se salvaram pela água, mas também como uma verdadeira figura, agora vos salva, o batismo não do despojamento da imundícia da carne, mas da indignação de uma boa consciência e indagação, perdão. De uma boa consciência para com Deus, pela ressurreição de Jesus Cristo, qual está à destra de Deus, tendo subido ao céu, havendo-lhe sujeitado aos anjos, às autoridades e as potências, ou seja, os principados, potestades, entenda, quando você vai ao tribunal de Deus, você tem que ir com a coroa da justiça, você tem que ir com a coroa da salvação, você tem que ir com a autoridade de filho, você não pode ser o servo, você não pode ser um menino, por isso que menino não pode para lá, porque o menino não tem coroa. O menino ele é equivalente ao servo, ele tem herança, mas não tem autoridade. Então, a igreja tem herança, mas não tem autoridade. Aí fica difícil, vocês estão entendendo isso, gente? Eu tô sendo eu sei... o assunto é complexo, mas tô sendo claro para vocês. Todo mundo que aí no reino espiritual vai não, filho. Vai não, vai não, vai não, vai não. Primeiro se prepara faz o dever de casa. Como um bom advogado estuda tudo sobre o processo, vai lá, vai no vademecum, <laughs> procura dependendo da área, né? Vai se liga para um colega, e pô, tô com uma causa aqui fulano, como é que não se apresenta ao juiz sem estar preparadíssimo para isso não? Não, maturidade espiritual, crescimento. Eu quero ser responsável com vocês e por vocês. Eu faço um vídeo aqui, como você vai orar. E eu digo, ah, vamos começar a oração. Começa assim. A sua consciência está limpa? Você pagou tudo que tinha que pagar? Você está purificado pela palavra? Porque o diabo vai vir com tudo em cima de você. Ele não vai querer perder o que ele já tem, o espólio da sua família. Até porque ele vai ter que te indenizar também. tem isso. Então vamos lá. Você entra na autoridade de Cristo, Ele está sentado à direita de Deus como autoridade, e você tem que entrar com a sua coroa de salvo, de remido, de lavado, de príncipe, de princesa, de sacerdote, de verdadeiro levita do Senhor. Porque quando você for lá, você não só simplesmente vai buscar de Deus um, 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 um algo especial, você acima de tudo, Vai buscar de Deus mais do que qualquer outra coisa. Você vai buscar de Deus. Perdão aqui, mas deixa eu só fazer um. Você vai buscar de Deus algo que venha ao encontro. Espera aí, é que eu estou atualizando aqui. Deixa eu só atualizar o slide aqui, queridos. Voltando aqui, vamos lá. Então você tem que ir na autoridade, que Satanás tem que olhar para você. Satanás tem que olhar para você e sentir que você está imbuído de autoridade. Satanás não pode sentir medo em você, Pai. Se possível, não, se possível, não. Senhor, em nome de Jesus, eu quero estar aqui autorizado e tenho certeza que estou autorizado pelo nome de Jesus, pelo sangue de Jesus, pela palavra de Jesus, pela palavra do Espírito, pela palavra que é Cristo. Eu venho aqui pleitear diante do Senhor os meus direitos espirituais e materiais. Eu começo pelos meus direitos espirituais que foi, que foi dado na cruz do Calvário pelo seu filho, quando encravou todo o escrito de dívida que era contrário a mim e a minha família e a todos quantos creram nele. Eu também evoco Isaías capítulo 53, quando o Senhor fala pela boca do profeta. Ele tomou sobre si as nossas dores e enfermidades, ele tomou sobre si as nossas maldições, ele tomou sobre si as nossas mazelas. O castigo que me traz a paz estava sobre ele. Então, Senhor, eu quero tomar posse daquilo que é meu e eu quero que o Senhor. Me dê ganho de causa na relação a Satanás. Porque aí você tem um outro um âmbito aqui importante. Você tem o conhecimento da sua família. Porque o meu avô foi fazendeiro e meu avô foi roubado. A minha avó foi roubada, meu avô foi assassinado. O meu tio avô roubou do meu avô. E isso prejudicou a minha família, isso prejudicou a mim, prejudicou a minha formação, prejudicou a formação dos meus irmãos. Isso prejudicou a formação dos meus filhos. Então agora, Senhor, eu quero de volta aquilo que foi roubado lá do meu pai, do meu avô. Eu quero. Ou seja, você tem um conhecimento de causa, você sabe que aquilo foi um evento, aquilo para você é passado, mas no mundo espiritual é presente. Você entende isso? Vocês estão compreendendo isso? Aí você tem, antes de entrar no tribunal, Roseli, Espírito Santo, preciso da revelação da história da minha família. Espírito Santo, preciso entender, Espírito Santo vai te dar sonhos, Espírito Santo vai fazer uma tia falar com você, uma avó, alguém vai começar a te dar eventos, alguém vai começar a te dar informações que você não pediu, mas que pediu o Espírito Santo. O Espírito Santo vai começar a te dar informações, revelações, ele vai começar a te dar o entendimento da sua família, qual foi a tortuosidade da sua árvore genealógica, até que você chegue à compreensão do todo na sua casa. Até que você entende por que, que tem pobreza, por que, que as pessoas estão morrendo com 40 anos, por que, que tem a AVC, questões genéticas, ger, ger, é, questões de gerações, gera, generacionais. Ou você vai começar a compreender. Agora, se você consegue ter o um entendimento, você já vai buscar. Agora, você não tem que ser um expert na história da sua família. Agora, o mínimo que você tem que ter o conhecimento, quais foram os prejuízos causados à sua existência, à existência dos seus pais, dos seus irmãos, dos seus filhos, dos seus netos. E aí você vai começar a buscar isso. Ok? Então o que, é que você vai fazer? Você tem que entrar como rei, como sacerdote, como príncipe, como princesa diante do Senhor. Fala, Senhor, eu sou teu servo sou seu filho. Aba, Pai, aba, Pai. Vocês estão entendendo? Então vamos compreender isso. Vamos buscar isso agora. O que, é que eu faço quando eu vou ao tribunal de Deus? Se eu vou, eu estou buscando meus direitos, eu estou buscando a falta a falta de liberdade que eu tenho, a falta de dinheiro que eu tenho, a falta de alegria, de paz, porque alguém lá atrás, e eu mesmo, mas eu, como eu já purifiquei a minha mente, preste atenção! Como eu já me arrependi, purifiquei minha mente, estou em estado de graça pela palavra, o que eu fiz no presente não vai contar mais lá, porque eu estou indo purificado. Vocês entendem? Eu estou indo limpo. Eu estou indo limpo pela palavra. Vou retornar aqui para que a gente sempre lembre. Eu estou indo com consciência limpa. Então, o que eu fiz de pecado hoje na minha geração, na minha vida, não está contando que eu estou com a consciência limpa. Eu estou. Usando a palavra, vou usá-la de forma correta. Eu vou na utilização da palavra. Além do mais, agora eu estou entrando com a autoridade de Cristo sobre a minha vida. Eu tenho uma coroa, a coroa da justiça, a coroa da vida está sobre a minha cabeça. Eu tenho o direito de entrar não só como pleiteante, mas como filho. E agora o que, é que eu vou fazer? Eu tenho que entrar em confissão de pecados, como Davi, Senhor, eu pequei, eu sei que minha família toda pecou, olha que oração linda é a de Daniel, e oração linda de Neemias, quando eles começam a pleitear as coisas de Deus, nós pecamos, mas Neemias nasceu em outro lugar, Daniel era um menino, nós pecamos, nós e nossos pais pecamos, então você chega como? Em confissão de pecados, Deus, Deus... É, vós estais limpos, João 15, 3, para os discípulos, né? Tem que saber se nós estamos limpos pela palavra, tá bom, gente? Cuidado, no uso de versículo sem contexto, não. Esse contexto aí é Jesus respondendo aos discípulos que eles já estavam limpos, principalmente Pedro, que diz, me limpa, lava tudo. Jesus falou: Não, Pedro, vós já estáis limpo, não use esse contexto para vocês pessoalmente, não, se você não tem certeza que você está limpo, tá bom? Confissão de pecados, pai, nós e nossos pais pecamos. Nós pecamos, Senhor. E eu sei que se aconteceu algo na minha família, se foi tomado algo, é porque nós demos liberdade. Tem gente que... Eu agora ordeno no mundo espiritual! Satanás! Chega devagar. Chega no sapatinho. Chega na luva de pelica. Chega com, com, com proteção de sala cirúrgica no pezinho. Chega devagar. Pai, confesso que eu... Eu... E meus pais, as minhas gerações pecamos contra o Senhor. Confesso que tenho na família bruxos, tive bruxos, feiticeiros, rebeldes. Confesso que tive na minha família pessoas que não te aceitaram, não receberam Jesus como Salvador, idólatras, adúlteros, prostitutas. Senhor, eu confesso tudo isso diante do Senhor. Confesso que eu sou a ligação dessa geração, mas não compactuo com o pecado deles. Confesso que o DNA deles está em mim, Senhor, mas eu não faço parte disso, porque esse DNA também foi lavado pelo sangue do teu filho na cruz do Calvário. Eu confesso, Senhor, que. Em mim, há que eu sei que eu recebi deles na minha gerança na minha herança genética, mas confesso também que a palavra tem me lavado, a palavra do Espírito tem me lavado, Senhor. Portanto, Senhor, não venho para cá pleitear meus direitos de qualquer forma. Eu confesso os pecados meu e dos meus pais. Eu confesso, Senhor, todos os tipos de pecados que as minhas gerações, os meus antepassados, os meus ancestrais cometeram, Pai. Então venho lhe pedir com muita humildade, e no nome, não é pelo. Sangue, no nome de Jesus. Eu vim pedir a Deus porque a limpeza da palavra tem feito efeito em mim, está gerando em mim uma consciência limpa. Tenho procurado estar diante de Ti com a minha consciência, Senhor, e nesse momento eu peço que o Senhor venha me sondar, sonda, meu Deus, e vê meu coração, vê se é em mim nesse momento algum caminho mau e me limpa. Ainda peço ao Espírito Santo que mantenha essa limpeza na minha vida, porque eu não quero estar, ó oh Deus, sem estar em santidade, eu preciso levantar mãos santas ao Senhor, e não gostaria de estar aqui com mãos sujas, eu não quero de forma nenhuma estar aqui de mãos sujas, eu quero estar com as minhas mãos limpas diante do Senhor. Pai amado, eu lhe peço no nome de Jesus, nesse momento a evocação da lei e os decretos que o senhor tem na palavra e quero utilizar da palavra a tua palavra diz que todo escrito de dívida contrário a mim foi encravada na cruz e Jesus declarou que estava consumado senhor, então pai eu quero agora que a lei se faça cumprir na minha vida na vida dos meus filhos na vida dos meus netos na vida da minha casa eu quero a Deus que tudo que foi tomado dos meus pais, dos meus avós, dos bisavós Sí. Três avós, na minha geração, no tempo que se chega na minha linha, eu quero agora que tudo isso seja revogado, seja suspenso, seja anulado. Eu quero nulidade de toda legalidade porque eu não sou eles. Eu vim, eu participo da linha geracional deles, mas eu não sou eles, eu não sou meu avô, eu não sou meu bisavô, eu não sou minha avó. Eu não pratico bruxaria, então não aceito. É, Senhor, contra a sua lei, está sendo Cobrado por algo que meus pais fizeram, eu não aceito, e eu quero agora evocar a tua palavra e os seus decretos em Cristo Jesus porque a tua palavra diz que todas as sortes de bênçãos estão assentadas com Cristo nas regiões celestes e eu como igreja, e eu como príncipe e eu como princesa, e eu como sacerdote nação santa, raça eleita exijo, não do Senhor pai mas exijo de Satanás que ele devolva me restitua, devolva minha casa, a minha família e toda maldição seja anulada todo decreto maligno seja anulado pelo decreto da cruz do Calvário, eu não aceito mais essa condição da minha vida, eu não quero mais meus filhos, minha família debaixo de maldição e decreto espiritual. Eu agora invoco mais uma vez a palavra, o sangue de Jesus que me purificou de todo o pecado, mas agora a palavra que me limpa, em nome de Jesus, Senhor. Eu agora, por último, Pai, quero pedir um ato indenizatório e restituição total. Não aceito, assim como o Senhor disse ao povo de Israel no deserto, nenhuma unha ficará no Egito. Nenhuma unha eu quero que fique nas trevas. Nada, tudo que é meu eu quero, tudo que é da minha família eu quero, tudo que pertence a mim eu quero, e eu quero que ele indenize todas as perdas emocionais, de vida, financeira, ministerial, todo atraso toda a sujeira, toda a armadilha, toda a seta, toda a perseguição, tudo que foi feito contra a minha, minha casa e minha família, meus pais que morreram e todos que estiveram ilegalidade, eu peço agora Senhor, o perdão. Eu represento eles. Eu represento porque eu tenho direito. O meu sangue no sangue está a vida. O meu sangue corre o DNA deles. Então eu represento eles. Eu sou a representação de todas as minhas gerações. e Eu quero agora como representação de todas as minhas gerações pedir perdão em nome de Jesus no nome de Jesus e em nome deles para que agora eu tenha o direito e eu quero ato indenizatório e restituição total de tudo que me foi tirado no mundo espiritual porque é aqui que nascem as coisas não é na terra então eu quero que libere libere agora no nome de Jesus tudo que está retido, tudo que era para eu ter há 30, 40, 50, 100 anos atrás e não tenho, tudo que foi roubado em nome de Jesus. Pegaram? Receberam? Então é assim que funciona. Lembrando sempre, vá purificado, vá de consciência limpa. Vá maduro. Não pense que simplesmente o diabo não vai recorrer. Ele vai recorrer. E durante alguns algum tempo, dias, talvez meses, ele vai recorrer. E vai ficar de olho em você, porque ele vai agora ficar ele vai procurar ver seus pecados para trazer legalidades do presente. Para dizer, tá vendo? Não tem direito. Fez isso com Jó, fez isso com o Sumo Sacerdote Josué, fez isso com Pedro. Você vai ver em Apocalipse, caiu, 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 caiu a, a, o, o grande dragão, a antiga serpente, Satanás, aquele que acusava os nossos irmãos dia e noite. Então ele vai ficar de olho em você agora. Ele vai ficar de olho em você agora. Então agora é o momento de você ser verdadeiramente alguém que vive na palavra. Não, não busque os seus direitos. E depois vai viver de forma absoluta. Não busque seus direitos e depois vai querer viver uma forma como crente qualquer, crentino. Depois vai voltar a ser crentino. Não volte a ser crentino. Não vai para festina. Preste atenção: santidade é radicalidade. Santidade é radicalidade. Não tem casamento domingo. Não tem festinha da, da, minha, da filha da minha prima domingo. Não tem aquela festinha que todo mundo dança na boquinha da garrafa com cigarro na boca. Não tem, para você não tem. Você provocou o mundo espiritual. Agora é santidade total radical. BAM! <laughs> Você provocou o diabo. Agora é santidade radical. Não é ser legalista, cuida da tua vida. Cada um cuida da sua. Você não, você não tem que olhar para a vida de ninguém que se veste roupa tal, se põe tatuagem, se põe brinco, alargador. Esquece as pessoas agora. É você. É santidade para você. A minha santidade é para mim. Se você quiser colocar alargador no brinco, no, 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 nas nádegas, no nariz, eu não quero saber, cara. O problema é seu. faço o que você quiser com a sua vida. Agora se me pedir a opinião, eu vou te dar uma opinião. Agora eu sou preocupado com a minha santidade, não com a sua, porque se eu provoco o mundo espiritual, eu preciso estar ciente de que eles estão de olho em mim e aguardando uma falha minha para tomar ou bloquear aquilo que foi a ordem de Deus para mandar a mim. Amém. Dione, primeiro então peça a Deus para ajudar a pagar suas dívidas na terra. Primeiro resolva tudo que está na terra, gente. Resolva tudo que está na terra primeiro. Zera tudo que está na terra. Depois é o mundo espiritual. Gente, estou dando vocês aqui, Gostaria de dar um curso mais profundo para vocês. Tem muito mais do que isso, com certeza tem. Mas eu, agora, no momento, não estou tendo tempo. Tá? Infelizmente, também não vou dar curso para 10 pessoas, 20 pessoas, com todo o respeito, com todo o carinho. Eu não vou aqui gastar um mês direto para dar curso para 10, 20, 30 pessoas, os que estão interessados, porque o pessoal é muito empolgado. Vem todo mundo na empolgação. Ai, vamos lá, pô, Deus. Vai. Só que é muito sério, muitos de vocês estão vivendo em pobreza. Porque foi tomado de vocês. Muitos de vocês estão vivendo em miséria porque foi tomado de vocês. Pô, muitos de vocês estão vivendo momentos de doenças, doenças psíquicas, doenças motoras, doenças cardíacas, pulmonares, AVCs, porque foi decretos dados há quatro, cinco gerações atrás. E aí você vai para a ciência, a ciência vai dizer que é o quê? Não, isso aí é uma doença hereditária. Isso aí vem é um código genético. Eu sei, é verdade, não é mentira não. Mas foi mudado lá na quinta geração, na quarta geração. Então vamos entender isso, tá bom, gente? Então, a gente precisa estar muito bem uh, pronto para buscar isso. Vamos orar? Deixa eu orar por vocês agora. Uh, o ensinamento básico foi dado. Então eu vou orar para que Deus traga a vocês consciência, para que Deus traga a vocês mais do que qualquer coisa. Imbuir vocês de uma vontade de querer vencer. Vocês têm que ter vontade de querer vencer. Vontade. Tá bom? Pai bendito em nome de Jesus. Nós viemos com ousadia, mas com muito respeito, com muito temor. Há muitas coisas nas nossas vidas, ó Pai, que precisa ser mexida, trabalhada. Há muitas coisas nas nossas vidas, ó Deus, que precisa ser, ó Deus, organizada. Por isso pedimos no nome de Jesus, Pai, nos ajude. Nos ajude a entender, ó Deus, o que está acontecendo. Nos dê revelação, ó Pai. Nos revela o que está oculto. Revela o que está oculto. Revela o que está oculto. Revela o que está oculto, Pai. Mostra os nossos inimigos à nossa frente, Pai. Mostra, a Deus. Dá-nos, Senhor, a condição de entender, ó Pai. Senhor, fortalece-nos na força do Seu poder e na palavra. Purifica-nos pela palavra. Eu quero, Deus, agora pedir o um impedimento. Na autoridade do nome de Jesus, de toda a ação de maldição, toda palavra, todo decreto, palavras humanas, decretos espirituais, feitiçarias, bruxarias, Senhor, traz nulidade agora. Repreendemos a Deus tudo aquilo que está bloqueando o caminho dos teus filhos, tudo aquilo a Deus que está, Senhor, infelizmente arrefecendo a Deus cada vez mais a vida dos teus filhos. Espírito Santo, lhe peço no nome de Jesus traz entendimento a cada um de nós, revela a cada um de nós os princípios importantes para que a gente possa quebrar essas maldições sobre nossas vidas, esses decretos. O Senhor nos ensina a entrar no mundo espiritual, nos ensina a ver com ousadia, mas também com temor a Deus, que possamos compreender o Deus o quão importante é estarmos diante de Ti, o quão importante é o Deus estarmos diante do Senhor nessa época. Obrigado por tua palavra, é ela que nos ensina. Obrigado pelo Espírito Santo, é ele que nos direciona. Obrigado por tua mão poderosa, obrigado pelo teu poder. Sensibiliza-nos para que possamos crescer na graça, no conhecimento, na maturidade do teu filho Jesus, meu Pai. Te agradecemos no nome do Senhor Jesus. Amém, amém. Queridos, Deus, possa abençoar vocês, lembrando a vocês que isso aqui é o princípio há muito mais, mas se você conseguir entender essa resenha, veja dez vezes, veja vinte vezes, veja 30 quantas vezes necessária for você ver, veja, mas quero lhe pedir no nome de Jesus que nesse momento você busque com exatidão, busque com amor, busque com temor o viver diante de Deus. O viver diante de Deus de uma forma plena, linda, poderosa, que você possa entender o quanto Deus é, quer lhe abençoar, o quanto Deus quer dar a você o entendimento da sua palavra, o quanto Deus quer mostrar a você é que você pode sim, pode voltar e pode ter dele, é, acima de tudo, a a redenção da sua vida, da sua família, tá bom? Amados, mais uma vez, vou deixar aqui na tela, só para vocês verem, vocês que pediram e querem ofertar, tá aqui o nosso QR Code, você printa aí, tem aí a chave principal, fique à vontade, fique, o que Deus colocar no teu coração, não precisa, ah, pastor, não tem nada, amém, glória a Deus, ore por nós, ajude o canal, deixa like, assina a notificação, faça a sua parte nos ajudando, é como parceiro, isso já também nos ajuda bastante. Hoje às 18 horas está aí fixado lá em cima, nós temos a live às 18 horas dos nossos nossa notícia da semana. Vamos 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 repercutir muitas notícias da semana e vamos nos preparar para esse tempo que estamos aí vivendo e é necessário que estejamos preparados sim, tá bom? Deus abençoe vocês, graça, paz, boa tarde. Que Deus possa cada vez mais ungir vocês com muito entendimento. E com o Espírito Santo de Deus tutoriando a nós, tá bom? Paz, queridos!